Howdy, pessoal! Aqui quem fala é a Toriel. Frisk, hashtag Toriel. Então, é um avisinho. Será que eu dublo os comics com a minha amiga ou dublo sozinho? Porque, tipo assim, ela mora em São Paulo e eu moro aqui em Londrina. Então, não sei se vai dar pra dublar os comics com ela. Se ela morasse aqui em Londrina, ia ser mais fácil. Daí a gente se encontrasse e se vesse. Se vesse, a gente se olhasse uma pra outra, conversasse e falava algumas coisas sobre o canal. Então, né? Mas é tão bom dublar comics que vocês nem sabem o tanto que eu amo dublar comics. Sempre quis dublar comics antes de ter um canal. E eu tenho duas contas, umas 600 contas de canais. E essas contas eram pra ser de dubs. Então, tchau, pessoal. Outro dia eu vou dublar um comic para vocês. Howdy, tchau!